Você que é ligado em ficar literalmente fina ou fina, você tem tudo para conhecer a Magras. Eu estou aqui na inauguração, aqui no bairro Buritis, e você vai conhecer a Magras hoje, que é uma franquia. Estou aqui com a Renata e com o Marcelo. Vamos situar primeiro o nosso telespectador. É uma franquia que vem de onde, Didi? A franquia vem de Balneário Camboriú, do sul de Santa Catarina. Ela está há 11 anos no mercado e a Magras, ela transforma vidas. Então, o foco é transformar vidas, devolver autoestima para as pessoas. Junto com o emagrecimento saudável, a gente tem os procedimentos estéticos, que são voltados, potencializados para perda de gordura, celulite, estria e flacidez. O nosso emagrecimento, ele não envolve remédio, é tudo baseado com alimentos, tudo saudável. É um procedimento científico desenvolvido pelo Dr. Eduardo, que é o nosso nutrólogo. Então, nós estamos aqui de portas abertas esperando vocês. Então, na Magras, a gente emagrece comendo. Vem cá, você estava me dando uma dimensão. São quantos metros quadrados aqui? Então, a Magras hoje ela tem mais ou menos aproximadamente 400 metros quadrados. Uhum. Nós estamos distribuindo em 15 salas. Aqui, e essas 15 salas? 15 salas, é isso. Uhum. Nós temos dois halls hoje principais para recepção de pessoas. Então, assim, as salas elas têm única exclusividade, um atendimento especializado para as pessoas. Porque como se trata com autoestima, cuidado da beleza, cuidado com o corpo, todas as nossas salas são separadas. Então, as pessoas têm um tratamento único, individual, com as profissionais que a gente trabalha aqui. Essa aqui já é a nossa segunda unidade. Então, essa aqui a gente veio com esse potencial maior para atender um público mesmo da capital. Então, a gente sabe que Belo Horizontino, eles estão buscando. A gente vê essa tendência não só para as mulheres, quanto também para os homens. www.magras.com.br, acessem o nosso Facebook, @magrasbhburitis, Facebook e Instagram. Olha, garoto, agora vamos tomar agora um skin, um diet. Vamos lá, vem comigo. Vai.